Boletim TV Universo. Olá, tudo bem? Sou Thaís Ribeiro e essa é a primeira edição do Boletim TV Universo. Operação em São Gonçalo termina com PM ferido. Policiais militares do Batalhão de São Gonçalo estão desde as primeiras horas da manhã de hoje realizando uma operação contra o tráfico de drogas no Complexo do Salgueiro. Na chegada dos militares na localidade conhecida como Recanto das Acácias, houve breve confronto e um policial foi atingido por estilhaços no rosto. Ele foi socorrido para o Hospital Estadual Alberto Torres, no Colubandê, e seu estado de saúde é estável. PF deflagra a Operação Djavu. Em mais uma ação decorrente da Operação Lava Jato, a Polícia Federal desencadeou nesta terça-feira a Operação Djavu nos estados do Rio de Janeiro, Espírito Santo e São Paulo. Cerca de 80 agentes federais cumprem 23 ordens judiciais nos três estados. O objetivo da ação é reunir provas da prática dos crimes de corrupção, associação criminosa, fraudes em contratações públicas, crimes contra o sistema financeiro nacional e lavagem de dinheiro, entre outros delitos. Em Niterói, a Polícia Federal cumpre dois mandados de busca e apreensão e um mandado de prisão preventiva. Caso Marielle ganha mais um capítulo. Após reunião com o chefe da divisão de homicídios, Fábio Cardoso, o deputado Jean Willis disse que o cerco contra os assassinos da vereadora Marielle está se fechando. Segundo o deputado, Cardoso não deu prazo para a conclusão do inquérito, mas disse que está otimista e que já possui informação suficiente para cruzar dados e chegar nos executores. Foi confirmado também que a arma utilizada no crime foi uma submetralhadora. Receita libera lote residual do imposto de renda. A Receita começa a liberar a partir de hoje a consulta ao lote multi-exercício de restituição do imposto de renda. As restituições residuais são de 2008 a 2017. Para saber se teve a declaração liberada, o contribuinte deverá acessar a página da Receita na internet ou ligar para o Receita Fone 146. Vamos saber como ficam as temperaturas para a sua cidade hoje? Em Niterói, os termômetros podem chegar à mínima de 20 graus e à máxima de 25. São Gonçalo, a mínima esperada é de 19 e a máxima de 26 graus. Itaboraí tem previsão mínima de 18 graus e a máxima de 25. Para o Rio de Janeiro, a mínima esperada é de 18 graus e a máxima de 27. O Boletim TV Universo fica por aqui e você pode conferir essa edição também nas nossas redes sociais. Até mais!